Eu sofro de mais noites and noites. Pra me perder tu vai ter vibes. Talvez pra ganhar mais diamonds. Para poder esquecer. Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Este que é o meu canal. Pois é, eu sou o Jari Neto. E este que também é o seu canal. É o nosso canal de entretenimento para nos entreter nesta fase difícil. Estamos de volta para mais um vídeo engraçado de Tenta Não Rir. Me falaram, Jari, esta sem dúvida não vai ter como não rir. Você vai rir muito. Eu disse, olha, ultimamente eu deixei de ser sensível, já não vou rir mais, já não estou a rir à toa. Ele falou, não, esquece, veja esse vídeo, eu te duvido que você vá conseguir se concentrar. Então a aposta de hoje é eu me concentrar, porque alguém me desafiou a não rir. Eu vou me tornar o mais difícil possível, coisa que eu não sei se eu vou conseguir, né? Mas eu vou dar o meu melhor para não rir. Então, já fica aí, se você já sabe como os vídeos são épicos, já deixa aquele like fixe para fortalecer o meu canal e vamos à reação de hoje. Nível impossível de Tenta Não Rir. Bora lá, pessoal. Não, não tinha meu sangue, não! Não, só é pra eu vou morrer. Só é agora! Olha lá esse vídeo. Eu vou morrer! Vai não! Meu coração tá batendo! Eu quero morrer! Não! Perdi essa uma! Eu tô morrendo! Não vale! Vamos lá, TV! Toma! O que aconteceu? Para ti vinha subindo? Ah, para ti vinha subindo, pegou o carro aqui numa alta probabilidade, uma essência de velocidade incrível que chegou a um impacto profundo e chegou a virar o carro com as quatro rodas para cima, meu. Eu, condutor. E graças a Deus, né, que não aconteceu nada para ninguém. Só os carros que foram detonados, mas isso é incrível, Deus é maravilhoso, não machucou ninguém. Um beijo pra todo mundo. Num acidente tão grande. Um beijo pra todo mundo. Nossa, a gente tem que prosperar, Deus. Um acidente desse não machucar ninguém é incrível. Por isso que a gente tem que acreditar que Deus é incrível. Ele me... Ok. Assim o quê? Uma cana de pesca? Maluco, é? Grande é maluco já. Não ri, não conta, sou o primeiro que conta. Grande é doido já. Ouvi. Esses considerados são pais, esses. Agora vão mostrar que mataram um peixe grande. Porra. Grande é burro, grande é maluco. Bonito, né? E gostoso. Eu não dormi esperando você chegar. E eu não cheguei esperando você dormir. Rapa abaixo da égua. Ele quem?
Tem de brigadeiro, de frosco, leite concentrado, de lermão, abracaxi, de boi, saiu. Tem de corpo azul, abracaxi, croco, goiaba, morango, tutti-frutti, viagra de pobre. É porque viagra de pobre. Uva, tem de limão. E de uva, secrete, baracujá. Baracujá. Você não tá entendendo nada. E aí, pessoal, beleza? Ó, hoje eu tô disposto a dar um susto na minha avó. Ela acordou cedo pra lavar roupa e tá lá na sala, no sofá, tirando um cochilo. Lá no cantinho dela, ó. Devagar. Oh, tu se mexeu, eu tava. Fica olhando. Olha o puto! Olha o puto! Brincadeira da aranha. Nada. Ela vai dar um gesto, né? Vou de moto, hein? Para, índio. Nossa, corre. Quer ver? Quer ver? Eu vou dar um pulo. Meu Deus. E se a avó tiver coisa do coração? A pessoa já? Você já viu uma vez? Perdi a aposta.
Já, ri mais de 3 vezes, perdi a aposta. Mãe, pega aquele carrinho ali pra mim, em cima do sofá pra mim, por favor. Coração, olha ali, cheio de medo. Coração foi louco. Puta, faz isso não, papai. Alguém faz isso não, papai. Deixa aí. Acho que depois desse chega. Vamos ver mais esse. Vamos. Xê! E? Xê! Você assusta assim? Desmaiou. Ah, tá chorando. E? Não, ouvi. Esse marido ou irmão não bate muito bicho, já. Mas ok, ok pessoal, é isso. Esse foi o vídeo de hoje. Yeah, esse foi o Tenta Não Rir, não é impossível. Me fizeram um desafio e eu não consegui. Eu sou muito sorridente. Eu sou muito sorridente. Eu não consegui mesmo. Eu tentei, vocês viram, tem vários que... Fiquei bem concentrado, sou fodido. Mas não consegui mesmo, pessoal. Então, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aquele like para saber que você gostou do vídeo, gostaste das minhas reações. E deixa aí nos comentários para saber que você ou se você também se matou de rir. Uau! Eu realmente me matei de rir para caramba. Mas depois de 4 vezes ou depois de 3 vezes, yeah, perdi mesmo. Yeah, não tem como, perdi. Então é isso, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado mesmo deste vídeo. Se ainda não é inscrito, se inscreva no meu canal. E é isso, pessoal. Tamo juntos. Até o próximo vídeo. Oba, seu sucesso. Aí, uma lacatá.